something that saved me all the time. In my say, yeah, it still feels when I am breaking down, like a whisper in my head, coming from out of nowhere, like a whisper in my head, when I got something to share. But it's like I was too weak to be someone else. You could think that I'm a creep when I'm singing all alone, but it's like I couldn't see straight on my own. Hey, yeah, there's something that saved me all the time. In my say, yeah, it still feels when I'm breaking down, like a whisper. Yeah.
Muito boa noite a todos, muito boa noite pessoal. Me fala aí se vocês estão ouvindo, me fala aí como é que tá o áudio, como é que tá o vídeo. Olha com quem que eu tô aqui hoje, nosso querido amigo Ricardo Maciel, liderança. Muito obrigado por ter topado o convite, meu líder, muito obrigado de verdade. Prazer todo meu, Jonathan. Tamo junto nessa missão chamada Ama Paris. Tamo junto. Sucesso aí para todos. E eu trouxe um conteúdo aí bem legal. Espero poder agregar muito para vocês, participar dessa live aqui exclusiva. E de verdade, tô com a energia muito boa, até porque estamos no fechamento. E eu creio que a galera tá aí na contabilidade, fechando sua meta, Loucura. seu VIP, sua graduação, a empresa, como sempre, uma mãe, fechando com a gente, executivo, liderança. Então só não vai bater a meta quem não quiser. Verdade. Vamos para cima. Show de bola. Vamos começar do básico. Vamos começar do simples, Ricardo. Quem é Ricardo Maciel? De onde você é? Como é que foi que começou a vida do Ricardo Maciel? Vamos começar por aí? Básico do básico, humilde, geração bem humilde, filho de um vendedor. Já é um ponto positivo, né? Filho de uma empregada doméstica. Hoje eu tenho 38 anos, carioca do Rio de Janeiro, casado, três filhos. E começamos a trajetória no mundo do empreendedorismo muito cedo, né? Muito cedo mesmo. Nunca trabalhei de carteira assinada, Jonathan. Nunca trabalhei de carteira assinada. Sempre trabalhei por conta própria. Que bênção. Desde quando eu iniciei como vendedor de acessórios, assim. Vendedor de doces, biscoitos, trabalhei na porta de um hospital também. Depois eu conheci o ramo de transporte público, fui trabalhar com Kombi, van, perua, não sei como que chama na cidade de vocês É aí. isso mesmo. Eu fui trabalhar nesse ramo de transporte complementar e em 2006 entrei pro táxi, na qual eu fiquei durante 10 anos, cara, passei 10 anos dentro de um táxi. De 2006 até abril de 2016. Inclusive, dia 10 agora de abril, eu estou prestes a completar 5 anos dentro da indústria do multinível e da venda direta. Caramba, meu irmão, 5 anos aí trabalhando e com resultado incrível. Deixa eu só dar uma confere aqui antes de continuar. O pessoal tá reclamando do áudio. Eu aumentei aqui agora, pessoal, o áudio melhorou, tá igual. Coloca aí de 0 a 10 como é que tá o áudio. Se tiver ok, a gente pega e continua aqui. Vamos lá, deixa eu. Tá ouvindo Por aqui tá bem? 5,5. Tô ouvindo perfeitamente. Deixa eu só abrir aqui o meu YouTube, porque às vezes pode ser que seja no pessoal lá. Só interromper aqui rapidão. A gente já pega e continua aqui. Top, vamos Deixa eu para só cima. ouvir aqui, porque teve umas três pessoas reclamando, então deve ser. Melhorou um pouco. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Não tá tão alto. É porque, gente, vai desculpando aí, eu troquei de dispositivo hoje, tô com um notebook novo, então tô pegando aqui, mas acho que dá pra ouvir aí. Aumenta um pouquinho, coloca no fone de ouvido aí, porque pelo que eu peguei aqui, agora tá dando pra ouvir melhor. Show de bola! Então quer dizer que trabalho é o sobrenome de Ricardo Maciel. Você fez de tudo, bicho. Ô louco, teve alguma coisa que você não fez? Cara, assim, trabalho e grana, né, meu irmão? Eu acho que quando a gente está necessitado, a gente não tem que escolher. Hoje eu vejo pessoas querendo escolher, né? A gente vai levar a nossa oportunidade, uma oportunidade onde pode te trazer uma renda extra, pode te trazer uma economia consumindo e pode te trazer um plano de carreira. A pessoa olha para tua cara e fala: "Ai, é venda, eu não gosto de venda." Então, eu acho que sim, quem está precisando, quem está necessitando, cara, não tem que escolher. Que aparecer, tu tem que, ó, partir para cima e fazer. E eu sou um cara fazedor. Comigo nunca teve tempo ruim. O que aparecia, eu executava. Porque de verdade, a minha missão é focar nas coisas que estão sob o meu controle. Resultado não está sob o meu controle. Então é isso para fazer? Eu faço. É para vender? É para mostrar? É para aprender? E eu vou para cima e graças a Deus. Sempre tive sucesso em tudo que eu fiz. Com certeza é mérito do trabalho, viu, meu irmão? Meus parabéns. Pessoal tá reclamando que o seu áudio tá um pouco mais baixo que o meu. Eu acho que é aqui no meu dispositivo aqui. Então eu vou falar um pouco mais baixo para poder equilibrar com o dele. Pode ser, pessoal? Pergunta aí, vê se melhorou. Tirei o fone, ó. Tirei o fone.
Pessoal, ele tirou o fone lá, agora de 0 a 10, como é que tá aí? Eu vou reduzir um pouco o meu volume também, que eu falo alto, eu falto gritar aqui no Sim, vê se microfone. melhorou. 0 a 10, como é que está agora? E aí, se o dele estiver baixo, a gente vai mexendo aqui e vai chegando no parangolê aí. Beleza? Ricardo, então, você contou pra gente que trabalhou e você tem aí, desde que você iniciou, cerca de 5 anos que trabalha com multinível, né? Como é que foi que você conheceu essa indústria, cara? Foi numa reunião misteriosa? Foi um pessoal que te chamou para um negócio ali que não podia contar o que que era? Ou foi uma coisa mais aberta? Como é que foi? Meu amigo, eu conheci o marketing multinível num momento muito desafiador, né? 2016, a era digital chegou no serviço de transporte e eu, como taxista, surgiu um aplicativo de transporte complementar. O que que aconteceu? Quebrou o meu negócio. Quebrou no meio. Eu ganhava em torno de 8, 9, 10 mil por mês e comecei a ganhar 3, Não. 4 mil. O negócio caiu 60%. E eu procurava algo para me poder ganhar uma renda extra. E nesse meio termo de eu procurar alguma coisa, a venda direta me achou. Não foi nem o multinível. Quem me achou primeiro foi a venda direta, porque eu fui chamado para uma reunião. Primeiro convite, eu falei que eu ia, eu não fui. Segundo convite, eu não fui. Aí me chamaram para um churrasco era reunião. Aí o churrasco que eu fui, cheguei lá, era uma reunião. Eu tive que assistir a reunião lá nesse dia e o cara começou a passar uns slides, e eu fiquei, cara, impactado com aquilo. E quando ele falou, se eu vendesse um perfume por dia, eu ganhava R$ 1.800. Se eu vendesse dois perfumes, era 3.600. Eu, cara, fiquei louco. Eu cheguei para ele e falei, irmão, eu tô precisando de grana. Tu tem certeza que se eu vender um perfume por dia, eu ganho 1.800? Vou me cadastrar agora, cara. Já saí entrando no negócio. Eu entrei dentro desse modelo de negócio pela renda extra. Eu precisava de uma renda extra. Aceitei o desafio. Peguei um tal de um kit top lá de R$ 2.300. E a minha necessidade era tão grande que em 3 dias eu vendi o meu kit top todinho. Voltei lá na franquia, comprei um kit top no nome da minha mulher. Vendemos tudo em 10 dias. Ou seja, nós entramos nesse modelo de negócio para ganhar uma renda extra. E no decorrer da caminhada, acabou virando uma renda extraordinária, meu irmão. Que bacana, Foi cara. Que punk bacana. demais. Mas o Rapaz, meu maior motivo foi a renda extra. maravilha. Eu vou mexer aqui mais um pouquinho, Ricardo, porque chegaram da nota zero aqui pro áudio. Desculpa, cara, interromper. Não costuma acontecer isso aqui. Ainda tá no áudio ainda? O pessoal falou que tá muito ruim, que não tá te ouvindo. Eu vou tirar aqui o meu microfone. Pra você aí, melhorou ou piorou o meu? Para mim tá perfeito, 5.5. Tô te escutando alto e claro. Você tá me escutando alto e claro? Tô ouvindo perfeitamente. Pessoal, agora melhorou, piorou, tá igual, de 0 a 10. Como é que está o áudio? Eu tirei o fone de ouvido, o microfone aqui. Tô falando direto pro notebook. Dá o sinal aí, a gente vai continuar aqui. Se continuar ruim, a gente continua mexendo aqui até ficar bacana. Beleza? Então, vamos continuar aqui. Tá Cara, beleza. desculpa de verdade, não costuma acontecer isso aqui. Eu peço desculpa pra você, tá? Deixa eu só dar mais uma mexidinha aqui e aí uma hora vai dar certo. Você conheceu a indústria, vendeu porque era necessidade. Então você começou do oposto que o pessoal geralmente começa. Tu veio pela venda, né? Geralmente o pessoal vem pelo residual, vem pelo plano de carreira, vem por causa de carro, né? Tu veio por causa da necessidade da Exatamente. venda, foi isso? Exatamente. Ao decorrer do tempo, ô Jonathan, eu entendi que as pessoas tomam decisão para iniciar nesse mercado de trabalho por dois motivos. Primeiro motivo é a renda extra, segundo motivo é o plano de carreira, o residual. Eu entrei por uma renda extra. E o meu destaque em vender muito, em ter uma pontuação pessoal muito alta no meu ID e no ID da minha esposa. O líder me ligou, me contactou e falou: cara, eu ganho R$ 10.000 por mês sem vender nenhum produto, só consumindo os produtos. Porque ele só consumia para bater a meta pessoal dele
e ele ganhava na equipe. Eu falei, meu amigo, eu preciso que você me mostre isso. Chegou lá, ele pegou papel, caneta, bolinha, papel, caneta, bolinha, começou a desenhar umas bolinhas, e eu fiquei louco. Ele falou que cada bolinha que eu colocasse no negócio, eu ia ganhar X comissão. Eu falei, meu amigo, tu tem certeza que se eu trouxer as pessoas para esse negócio, a empresa vai me dar dinheiro, ele vai te dar, porque olha aqui, eu estou ganhando. E aí, meu irmão, eu larguei a venda direta, assim, de lado um pouquinho, e comecei a recrutar a galera de uma forma muito veloz, muito rápida. Qualificamos ouro no segundo mês, fazendo equipe, e diamante em 11 meses de negócio, na primeira, no primeiro negócio. E, cara, tivemos um resultado bem legal, satisfatório. Pagávamos nossas contas, mas ganhar dinheiro, realizar sonho, não conseguimos. Ficamos 2 anos e meio no primeiro negócio, recebemos, pagamos nossas contas, mas não conseguimos ter resultado financeiro grandioso. Caramba, velho, que incrível. É uma história bem diferente do que a média, né, cara? Meus parabéns, porque geralmente a maioria das pessoas leva 5 anos, que é o tempo que você tem, para poder começar a engatinhar, né? Provavelmente, você deve ter trabalhado 4, 5 vezes mais que esse pessoal para poder conseguir fazer isso. Parabéns, de verdade. E, ó, o pessoal falou que o áudio tá top, tá excelente. Conseguimos achar o problema aqui. Top. Graças a Deus. O pessoal, e aí, como foi que apareceu na tua vida, bicho? Como foi que pintou na tua vida o negócio do perfuminho da Ama Campari? Como é que foi essa parte? Então, na verdade, o negócio da Ama Campari, ele não me achou. Nesse caso, eu achei a Ama Campari, certo? Eu estava num momento muito difícil no meu outro negócio. Eu já estava já desacreditado, eu já estava já botando forças, sem resultado nenhum, insatisfeito, certo? E, cara, eu falei assim, meu amigo, eu entendi o marketing multinível, eu entendi a venda direta e eu vou ter sucesso nesse negócio. E comecei, cara, a pesquisar o mercado. E aí eu falei assim, concorrentes da empresa que eu represento. Botei lá no YouTube, olhei os concorrentes e eu percebi que estava tendo uma briga muito grande com os mesmos planos, mesmo segmento, mesmo produto, mesma, praticamente só trocava o nome a empresa. Mesmo kit, era tudo a mesma coisa, mesma ativação, mesmo... O cara só trocava o nome. E eu falava assim, cara, eu não posso, para mim continuar a trocar pela mesma coisa, eu prefiro ficar onde eu estou. Nessa brincadeira, eu encontrei a Ama Campari no YouTube, certo? Trazendo uma inovação para o mercado, que era um perfume de bolso. Eu falei, cara, esse perfume de bolso não tem lugar nenhum. E detalhe, ele tem um preço acessível a um assalariado. Um assalariado, ele pode entrar no negócio e ele pode comprar um produto. Eu falei, cara, achei o meu público agora, porque o meu público hoje é classe de B para baixo. Já é na C, entrando na C, D, E e F, entendeu? Eu falei, cara, eu vou achar o produto correto, o kit correto para os empreendedores corretos. E eu juntei o útil ao agradável. E foi muito engraçado, cara, a minha entrada na Ama Campari. O que que aconteceu? Eu marquei com 2 pessoas, eu botei consultor Rio de Janeiro, Amaca. Eu falei, cara, vou achar alguém aqui no Rio de Janeiro. Achei 2 pessoas, Jonathan. Marquei com um num bairro chamado Gardenia Azul aqui. O cara me deixou esperando lá 2 horas e meia, onde ele marcou. E a última mensagem que ele me mandou foi assim, peguei uma corrida para a Praça da Bandeira. Ele estava rodando no Uber e ia me apresentar a oportunidade. O segundo marcou comigo na Praça Seca e falou assim, a minha gerente me ligou, estou indo lá no banco, depois eu falo contigo. Ah, meu irmão, isso me deu uma revolta imensa. Voltei pro YouTube e escrevi lá, líderes da Ama Campari. Aí me apareceu o Thiago Gomes, conheci meu patrocinador através do YouTube, através da internet, do digital. E o cara me atendeu, vi os vídeos dele. Falei, irmão, me prova que essa empresa está te pagando. Se eu ver que ela depositou um dinheiro na tua conta, eu estou dentro desse negócio. E aí, cara, ele é muito doido, né? Ele foi pro banco, imprimiu, fez vídeo, mostrou lá o depósito da Ama Campari, começou a me mandar um monte de coisa. Eu falei, irmão, tô dentro, tô contigo.
que vamos explodir tudo, meu parceiro. Vai vir chumbo grosso aí. E, cara, iniciei na AMACA dia 10 de outubro de 2018. Caramba, velho, o Thiago Gomes realmente é um cara, assim, explosivo, né, cara, é um cara louco, assim, louco, acho que não tem outra palavra, não, a palavra é louco mesmo, e olha pra você ver, esses dois caras aí, que você falou antes, por causa de bobeira, perderam o Ricardo Maciel na equipe perderam deles, uma linha de 450 mil pontos. Caraca, oh, deve se arrepender até hoje, será? Exatamente. Com certeza. O que acontece, Jonathan, quando você não está preparado para a oportunidade, meu amigo, esquece. Por isso que eu falo, dentro do nosso negócio, amadores vão ter resultado de amadores e profissionais vão ter resultado de profissionais. Verdade. Esse momento que nós estamos vivendo de isolamento social é um momento onde eu estou usando muito, duplicando muito para o meu time, principalmente de liderança, é capacitação, é desenvolvimento pessoal seu. Por quê? Quando isso tudo acabar, que já está bem pertinho do fim, de verdade vai ter pessoas sedentas, brigando, implorando por uma oportunidade. E se você não tiver capacitado para a oportunidade, vai acontecer o que aconteceu com esses dois amadores que aconteceu lá em 2018, entendeu? Caraca. Então, se você não tiver preparado para a oportunidade, você nunca vai ter sorte. Sorte é o encontro da oportunidade com o preparo. Se a oportunidade não está encontrando preparo, a pessoa vai falar assim, ah, eu não tenho sorte. Cara, sorte você tem, você só não está preparado. Concordo. Essa é a grande verdade. Concordo. Cara, deve se arrepender amargamente, se te acompanharem até hoje, né, deve ser que arrependa amargamente aí, pessoal. Então, olha o aprendizado aqui, pelo amor de Deus, marcou um plano com alguém, não fura, não atrasa, faz o teu papel de profissional de marketing de relacionamento. Não seja amador não, porque de amador tá cheio, né? Agora de profissional que ganha dinheiro de verdade nesse negócio é pra poucos. Ricardo... Uma coisa normal no nosso negócio, quem falta um plano é o convidado e não a pessoa que está convidando. Isso é uma coisa normal no nosso negócio. Ah, eu marquei um plano, o cara não apareceu. Normal. Ah, eu marquei um plano, a pessoa não veio. Fiquem tranquilos, isso é normal. Ah, normal é você marcar e todo mundo vir. Aí você vai ter um negócio realmente diferenciado. Mas se estão furando contigo, está dentro dos números do multinível. Verdade. É isso mesmo. E, Ricardo, quando você começou, tanto no primeiro negócio, quanto na AMACA, um tempo depois... Todo mundo, família, conhecido, amigos, a esposa, todo mundo foi a favor, cara? Não, tive muito preconceito. No primeiro negócio, cara, meu pai quase me deserdou, porque eu tava ficando muito louco e que eu vendi o meu táxi, né? Eu vendi o meu táxi. Quando eu tive os primeiros resultados, eu falei, pai, eu vou vender o táxi, eu vendi o táxi. Meu pai ficou meses sem falar comigo. Meses, brigado, falando assim, sabe, de forçado. Minha mãe falando, meu filho, tu vai entrar nesse negócio de vender perfume, meu filho. Você tem a tua profissão, você tem uma profissão, meu filho. Você é taxista, meu filho. Eu falava, mamãe, presta atenção, eu amo ser taxista, mas a profissão de taxista não me ama mais. Ela foi embora, ela tá indo embora. Eu tô quebrando, mãe. Então eu tô startando, tentando algo dentro do mercado empreendedor para ter um resultado. E aí, fiquei 2 anos e meio no primeiro negócio. E quando a gente entra, você sabe que o que que acontece? A gente entra com uma energia muito grande e a gente não é treinado o suficiente, né? A gente fala que vai ficar milionário, fala que vai deixar as pessoas milionárias e, cara, essa coisa não acontece. Por quê? Vender um sonho, vender o mal vendido e tudo... teve um patrocínio irresponsável da sua linha segmente e você, cara, criou muitas expectativas. Só que, cara, a tua produtividade não está alinhada com a tua expectativa. O que que acontece? O resultado não vem. Correto? E aí, meu irmão, gera uma frustração. As pessoas começam a duvidar de você. Duvidam, chacoalham, falam besteirinhas, jogam indiretas. E quando eu resolvi sair da primeira empresa para a segunda... Meu amigo, foi um dos piores desafios da minha vida, foi fazer a transição de uma empresa para outra, porque além
os amigos duvidarem, eu estava com bloqueio dentro de casa. Minha mulher não acreditou na Maca Paris. Foi briga de semanas. Foi quase um mês de briga. Só que foi o seguinte, ô Jonathan. Eu botei tanta força. Em 17 dias, eu mostrei 192 planos. Caraca. Para você ter noção. E em 17 dias, nós fizemos 38 mil pontos. Eu bati diamante em 17 dias de Amaca. Só que eu já tinha 2 anos e meio de experiência no multinível. Quando eu vim para a Amaca, eu já sabia o que fazer, como fazer, com quem fazer e quando fazer. Ou seja, eu já vim com uma lista profissional de marketing. Eu contactei e convidei líderes que estavam parados, apagados, desistidos do multinível. E muita gente visualizou a Amaca como um negócio revolucionário em 2018. Porque a Amaca, ela vem na contramão das outras empresas. Eu deixei muito bem claro que as outras empresas estavam de um lado e a Amaca indo para outro. Eu falei, é ali que eu vou. E eu recrutei uma liderança, uma base bem forte. Cara, 17 dias que foramos 38 mil pontos. E bati o diamante, a minha mulher olhou pra mim e falou, caramba, que a Paris é de verdade. Eu tava apagado, meu brilho no olho voltou, eu emagreci 9 quilos em 17 dias. Eu passei praticamente 17 dias na rua, tá entendendo? Porque eu precisava mostrar o resultado. Eu entendi que o resultado, ele cala qualquer crítica. E quando o resultado veio, eu fui um gênio, me tornei um gênio. Eu já entrei na Amaca batendo diamante, me consolidando por 9 meses consecutivos e chegando a Royal Diamante da Amaca Paris. Mas foi um trabalho muito duro, foi um trabalho muito forte, que me exigiu muita resistência, resiliência, força, atitude. E eu já vinha com a bagagem de 2 anos e meio. Então eu bati diamante na Amaca com 2 anos, 6 meses e 17 dias. É assim que eu costumo dizer o tempo que eu bati diamante aqui nesse negócio. Caraca, velho, eu cheguei de arrepiar aqui, ó, de verdade, que experiência e que forma de provar que você tinha razão, né, cara? Resultado... E tem um depoimento meu na convenção de 2019 muito forte, né, porque eu entrei no dia 10 de outubro de 2018. No dia 20 de outubro, tinha uma convenção da Amaca em 2018. 10 dias depois do negócio, eu fui para a convenção, só que um dia antes da convenção era aniversário da minha filha. Cara, aniversário dela, e de verdade, a gente estava tão quebrado, tão moído de grana, que fizeram um bolinho aqui no nosso condomínio, ô Jonathan, e eu tinha 13 planos para apresentar nesse sábado. Caraca. E aí nós matamos família, todo mundo aqui e tudo... E a minha mulher marcou o pessoal 6h30, 7h. Eu cheguei em casa sábado, 22h30, na hora do bolo. Meu irmão, o tempo fechou. Deu ruim mesmo. Minha mulher já bateu de parabéns de cara feia. O negócio, o tempo fechou, batendo parabéns. Subimos. 1h30 depois, eu estava entrando dentro do carro, indo para a convenção em São Paulo. Aí tu pensa, cara, eu só tinha uma opção. Vencer ou vencer. Porque se eu não vencesse, o meu casamento estava em risco, a minha dignidade estava em risco, era muita coisa em risco. E aí lá na convenção em 2019 eu dei um depoimento sobre pagar o preço, porque as pessoas, elas faltam um churrasquinho no final de semana, falta ali uma resenha, elas falam que estão pagando o preço. E cara, existe um preço maior do que esse, você praticamente faltar o aniversário da sua filha para poder trabalhar. E no ano seguinte, 2019, você promover uma festa para ela, uma das melhores casas de festa de Jacarepaguá. Porque eu paguei o preço, mostrei o resultado e trouxe a recompensa para a família, ok? Cara. Porque a família paga um preço, você paga um preço e a família paga outro. Mas a recompensa é muito valorosa, né? Em novembro, eu estava levando a minha mulher, sabe para onde? Para Cancún. Caraca. Onde ela nunca imaginou na vida dela. Estamos qualificados para Cancún agora. Só não teve por causa da pandemia. Mas 2022 a 2021 vai ter esse ano, se Deus quiser. E a gente vai estar lá em Cancún. Então, paga o preço para lá na frente você começar a colher os frutos do que você está plantando hoje. E esse depoimento lá na convenção, cara, ele ecoou por muitos e muitos estados da Amaca Paris. Cara, eu recebi muita mensagem,
muita mensagem, porque eu saí de uma convenção como executivo e voltei na convenção como Royal Diamante e com mais de 22 diamantes na organização. Caramba. Pessoal, olha para você ver que lição. Será que você que está assistindo a live agora, será que você acredita no seu negócio a ponto de sacrificar dessa forma? Será que acredita, cara? Eu gosto de fazer essa pergunta para que a pessoa se coloque no seu lugar, né? E o que ela faria na sua posição, né, bicho? E aí depois é onde ela vai ver que talvez ela ainda não tenha o resultado, porque talvez ela não tenha feito coisas extremas desse ponto também, né, Ricardo? O normal das pessoas hoje é reclamar, Jonathan. Eu vou te dar vou te dar um exemplo aqui agora. No mês passado, eu recebi uma mensagem de um sênior e falou assim: Poxa, minha pele veio R$ 202 de sênior. Aí eu falei assim: É mesmo, é? Top. Deixa eu te falar um negócio aqui. Eu olhei bem assim no olho dele e falei: Quando eu entrei na empresa, não tinha sênior, cara. Eu tive que trabalhar muito para bater o diamante porque nem sênior não tinha. Então você está entrando no melhor momento da empresa, que você pode estar recebendo R$ 202 como uma PL. Só que lembra de uma coisa: o nosso negócio é construção. Você quer ficar aí no sênior ganhando R$ 200 ou você já quer vir para o ouro, para o Safira, para ganhar R$ 1.000, R$ 1.500? Eu estou aqui para te ajudar. Ou seja, a mentalidade das pessoas é tão bloqueada, que elas conseguem reclamar de uma bênção. Entendeu? Elas não conseguem olhar para o lado e ver que elas estão numa situação melhor do que quem está do teu lado. Exatamente, no começo não tinha sênior, não tinha ouro, safira, Não esmeralda. tinha. E quando lançou, sênior era 5 mil pontos e ouro era 15 mil pontos. Então, assim, 15 mil. cara, era pedrada e o pessoal às vezes consegue reclamar de hoje, né? Então, aprenda, você que reclamou aí da PL de sênior, bate ouro que passa, viu? Bate ouro que passa. Exatamente, top, top. Ricardo, e quando foi, cara, que você olhou para você, para o seu negócio, para a sua família, e você falou bem assim: mudamos de vida. Quando foi que isso aconteceu? Então, conforme eu te falei, quando nós iniciamos, a gente estava muito, mas muito quebrado. Vamos lá. Pagávamos as contas tudo atrasado. A conta de luz era uma em cima da outra. Eu chegava em casa várias vezes e acendia a luz, não tinha luz, porque já estava cortado. Às vezes, no meio de uma ligação, a ligação caía, porque era o dia de pagar a conta, já pagava uma em cima da outra. O nome SPC e Serasa da acordo, não consegui bancar nada, Caraca. devendo condomínio, devendo prestação de carro, tendo que parar o carro para não perder o carro. E de verdade, meu irmão, eu entrei na AMACA e durante um ano e meio de AMACA foi só para colocar minha vida em dia de tão enrolado que eu tava. Um ano e meio colocando, mas eu sou um cara que eu invisto muito no negócio também. Eu já peguei uma PL, quase 80% de uma PL de diamante, para poder pagar uma promoção, porque eu queria ver meu time crescendo. Então, além de eu investir, quitar minha dívida, investir no negócio, era uma coisa, cara, como se fosse um dízimo eu investir no meu negócio, entendeu? Então, eu fiquei durante um ano e meio, cara, me estruturando. Aí eu fui buscar quitar apartamento. Quando eu vi meu apartamento quitado, eu falei: Cara, tô ganhando dinheiro. Quando eu vi meu carro quitado, eu falei: Tô ganhando dinheiro. Quando eu fui fazer os acordos no meu nome, pagar tudo à vista, eu falei: Irmão, eu tô ganhando dinheiro. A minha dignidade está voltando. As contas estão sendo pagas adiantada. E pelo incrível que pareça, em janeiro de 2020 para cá, a gente tá numa zona de conforto financeira muito boa, não tenho o que reclamar. É tudo pago em dia, nada atrasa, tá entendendo? Várias conquistas, muitas conquistas, além das conquistas da empresa, ganhei o HB20, né? Ganhei um carro quitado, comprei o carro dos sonhos, comprei por uma Audi top das galáxias. Caraca. A gente tem um investimento agora, compramos um terreno onde a gente está construindo a nossa triplex. A planta é uma triplex, do jeito que a gente sonhou, do jeito que a gente desenhou, entendeu? Então, cara, quando eu comecei a perceber que eu estava começando a tirar alguns sonhos do papel,
que eu botei o pé no chão e falei, cara, agora a gente está ganhando grana nesse negócio, certo? E de verdade, não tem assim preço que pague isso, não tem. Eu não consigo lembrar de nenhuma dificuldade, eu não consigo lembrar de nenhuma dor nessa hora, eu não consigo lembrar de nenhum choro que, às vezes que você vai chorar, cara, você vai chorar escondido, você vai agradecer, você vai ali dar o teu máximo, só que as pessoas só querem ver suas conquistas. As suas dores ninguém vê, né? E, cara, pelo incrível que parece, eu recebo mensagem assim, ah, pra você hoje é quase que Ferro Royal. Não é não, meu amigo, pra mim foi muito mais difícil. Eu entrei na empresa, só tinha perfumes. A empresa estava lançando gel redutor, estava lançando outros produtos. Você já entra numa empresa com 400 produtos. Você já entra numa empresa com uma liderança formada para te ensinar, te capacitar, para fazer uma live de graça para você. Então, hoje, esse momento é um momento muito mais favorável do que há 2 anos e meio atrás. Isso eu posso te garantir. Porque o que você tem a realizar pode ser 2, 3 vezes mais do que eu já realizei. Cara, porque eu falo uma coisa com toda convicção, Jonathan. O que eu conquistei na AMACA até hoje não é nem metade do que eu ainda vou conquistar. Eu tenho porque certeza. Porque a pandemia vai acabar e o nível de capacitação e profissionalismo que eu estou alcançando nesse isolamento está fora da curva. Está vindo aí um super Maciel para as ruas, totalmente capacitado, meu amigo. A pessoa encostar em mim, ela corre o grande risco de mudar de vida. Esse vai ser o risco, meu amigo. Parou do meu lado, já era. Vai mudar de vida. Essa é a grande verdade. Caraca, meu irmão, que top. Meus parabéns, viu, cara? Meus parabéns pelo foco e pela determinação, porque não é para qualquer um, né? O nosso negócio é para todos, mas infelizmente não serão todas as pessoas que terão grandes resultados, porque não tem foco, determinação, né? Meus parabéns de verdade. E uma outra coisa, você falou agora há pouco aí sobre que quando você viu, né, o resultado do negócio, você viu a fase que você e sua família estavam vivendo, não teve nada que você olhou para trás que te lembrasse de sofrimento, de dor. Parecia que foi tudo maravilhoso, né? Eu tive essa experiência no Cruzeiro que teve ano passado, cara. Quando eu botei o pé lá, você tava lá? Tava, foi no top. Cruzeiro. Cara, que experiência. Pai, quando eu coloquei o pé lá, que eu vi aquele negócio andando, e aquele, cara, chique, nossa, aquela coisa, eu lembrei de tudo como um filme na cabeça, mas nada me incomodava mais. Parecia que eu tinha zerado o jogo, sabe? Exatamente. Foi tipo assim que você se sentiu? Com certeza, não tenha dúvidas, cara, não tenha dúvidas. Assim, quando o teu gerente do teu banco te liga para criar um novo relacionamento, cara, as coisas foram diferenciadas. Chegar no restaurante, abrir o cardápio e eu falar assim, ó, eu quero esse prato. O prato que eu quero comer, não o que eu posso pagar para comer. Seria hipocrisia eu falar que eu não estou ganhando dinheiro. Cara, em 2 anos e meio de AMACA Paris, nós já faturamos mais de R$500.000. Caraca. Entendeu? Então, AMACA Paris, meu irmão, é de verdade, paga muito bem e pode realizar todos os seus sonhos. Só que é o seguinte, ô Jonathan, 2 anos e meio eu passei na primeira empresa e essa empresa ela me ensinou a viver com dinheiro e sem dinheiro. E se você não estiver preparado para viver com dinheiro, o dinheiro não aceita desaforo. Verdade. Não aceita. Você pode ganhar 20 mil no mês, pegar a última PL, R$20.000 de Royal. 3 dias depois você pode estar duro se você não estiver capacitado para lidar com o dinheiro. Então, a tua mente, as pessoas falam assim, ah, eu não bati diamante. Calma, cara, você ainda não está preparado. Até é melhor nem bater. Porque tem pessoas que chegam ali pela força do trabalho, mas elas perdem por soberba, por ego, entendeu? Perde equipe, perde tudo, porque você pode construir o negócio, mas se você não tiver habilidade de liderança para manter o teu negócio, cara, é construção e perda, construção e perda. E essa perda vai te gerar frustração que você pode desistir do multinível. Verdade. Pessoal, daqui a pouquinho eu vou ler as perguntas do chat que vocês fizerem pro Ricardo, tá? Coloca as perguntas aqui no chat que daqui a pouquinho eu vou ler as perguntas de você para ele. Outra coisa, ao final desta live, nós iremos sortear um livro para um de vocês que está assistindo a live aqui. Não importa de onde você seja, se você mora em Oiapoque ou se você mora no Chuí.
A gente vai mandar o livro direto para sua casa e você vai estar recebendo o livro aí no seu endereço, no conforto da sua casa. Você indica algum livro, Ricardo? Olha, eu vou te indicar o Método Sem Limite. Método Sem Limite? Já leu esse livro? Não. Quem escreveu? Método escritou? Sem Limite. Dos Haymakers. Beleza. Os três Haymakers. A pessoa que for contemplada hoje vai ganhar esse livro, então. A gente vai comprar ele, vai fazer um envio direto para sua casa. E daqui a pouquinho, no finalzinho da live, eu vou falar o que, que tem que fazer para poder participar do sorteio, tá bom? Vai receber um livro na sua casa, com tudo pago, no conforto da sua casa. Ricardo, vamos voltar aqui então. Beleza, teve resultado, teve a parada com o negócio. Agora eu quero ver se você teve uma assimilação igual eu. Quando eu saí do Cruzeiro, pareceu que tinha acontecido um apocalipse, né? Cara, foi uma loucura. Nossa. Foi uma loucura. Aí a gente viu o trem fechando, teve que voltar as peças para casa, a gente ia ficar em São Paulo, nem teve como ficar, porque não tinha onde ficar. Teve que apressar voo, não tinha voo disponível, foi uma loucura. E aí a gente pressentiu que viria uma grande crise a partir dali, né? Quando eu vi aquilo, eu peguei e falei assim, cara, desde que eu conheci o Multinível em 2016, eu ouço falar que multinível é anticrise. Eu escutei isso desde o meu primeiro seminário. Eu falei, agora é a hora que a gente vai descobrir se realmente é. Vamos, né, testar esse negócio. Hã? Vamos testar, vamos, né? Vamos testar. Isso. E aí eu vejo que muita gente teve um crescimento gigante durante a pandemia, assim como você teve. Como foi que você enxergou esse momento e como que você se reinventou com o seu time para poder crescer na pandemia? Como é que foi isso? Top, vamos lá. Ô, Jonathan, eu sou um cara muito transparente. Eu acredito que o líder, ele tem que tratar com a verdade, porque a verdade nos liberta, ok? Eu não sou líder de PIN, eu não sou líder de ostentação. Se eu bato qualificação, meu time sabe. Se eu não bato, meu time também sabe. E eu não fico, cara, forçando barra. Eu estourei o Royal em julho. Em agosto de 2019, estourei o Royal. Qualifiquei o Royal. No mês seguinte, eu não qualifiquei. Em setembro, em outubro, eu qualifiquei. E de lá para cá, eu peguei a tempestade maldita daquelas pirâmides, ok? Perdi duas linhas muito fortes. O meu negócio, meu irmão, foi quase lá no chão. Aí, em dezembro, a empresa lançou o Diamante Elite. Em novembro, lançou o Diamante Elite lá na viagem dos Royais de Cancún. Quando voltamos, voltamos com um plano de carreira totalmente atualizado. E eu fiquei batendo Diamante Elite durante 7 meses. Foi novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março. Desembarcamos do Cruzeiro março, abril e maio. Cara, maio foi o pior mês do meu negócio no ano passado, que foi o lockdown geral do Brasil. Eu consegui ainda fazer 120 mil pontos, cara, mas qualifiquei o Diamante Elite, certo? Em junho, quando a gente começou a encarar a realidade de que a gente estava dentro de uma pandemia, a gente começou a buscar relacionamento com o digital. O meu time não é um time de digital, o nosso time é um time de rua. É passar 12, 14 horas na rua, e a gente, cara, sofreu muito no início. Eu ainda com uma cartela de cliente, mas duplicando ainda para a galera fazer muito pós-venda, mas a galera é de rua, cara. Cliente de rua é cliente irracional, eles compram pela emoção, entendeu? E aí, meu irmão, a galera tudo dentro de casa. E aí começamos a meter, assim, uma série de treinamentos de duplicação. Algumas coisas começaram a ser liberadas, aqui, pelo menos aqui no Rio de Janeiro, não sei, no Brasil. E aí o nosso time começou a voltar. A empresa lançando algumas campanhas, eu investi muito forte, voltei a reinvestir muito forte na parte de promoção para a equipe. E, cara, em junho do ano passado, a gente voltou para a casa dos 200K. Em julho, 281 mil, quase cheguei no Royal, mas eu também não puxei, não comprei. Chegamos a 281 mil. Em agosto, estouramos o Royal com 357 mil. Caraca. Aí estouramos o Royal agosto, setembro, outubro, novembro. 4 meses consecutivos que me geraram mais de 150 mil reais em 4 meses. Que me geraram mais uma viagem para Cancún. Que me geraram um HB20 zero na garagem. Entendeu?
plena pandemia. Essa é a grande verdade. A galera começou a se especializar no digital, treinamentos online, apresentações online, Zoom, criamos conta no Zoom, fizemos investimento e o negócio começou a andar numa velocidade imensa, porque as pessoas estavam procurando por oportunidade para ter renda extra. As pessoas perdendo emprego, ganhando pouco, e a gente com a oportunidade de uma renda extra. Correto? Porque em plena pandemia eu não vi ninguém andar sem batom, não vi ninguém andar fedorento, sem perfume, não vi ninguém andar com cabelo de palha, sem usar shampoo, sem usar condicionador. Todo mundo tomou banho. E graças a Deus, o nosso negócio, ele realmente não tem crise. Não tem crise, ok? E hoje nós estamos passando por um momento bem desafiador, porque os lockdowns voltaram, né, de uma forma mais forte, mas a gente ainda está sobrevivendo do digital, campanhas muito fortes da empresa, a empresa está nos ajudando como uma mãe, só que a única coisa que a gente não consegue fazer é a parte do executivo. A empresa faz a parte dela, a liderança faz a parte dela e o executivo tem que fazer a parte dele, certo? Isso não está sob o nosso controle. E graças a Deus, cara, nós conseguimos crescer dentro de 2020, ganhando todas essas premiações aí, e a gente vai ter muito para crescer agora em 2021. Show de bola, cara, show de bola. Que maravilha, cara. Realmente, quem se reinventou durante a pandemia cresceu. E aqueles que ficaram só reclamando, infelizmente, né, não há muito o que ser feito. O resultado, ele vai para onde você coloca o foco. Colocou o foco no problema, o que acontece? O resultado vai ser esse problema. Colocou o foco na solução, o resultado vai ser uma solução. Verdade. Caminhando para o final, infelizmente, parece que passa rápido pra cacete, né, velho? Quando o assunto é... mas eu tô aqui numa energia maravilhosa. Pois é, cara, como é que pode um negócio passar tão rápido desse jeito? Me fala uma coisa, Ricardo, como é que você se vê com o seu negócio, com a Amaca, nos próximos 3, 4, 5 anos, cara? Ó, eu costumo dizer o seguinte: o que eu conquistei na Amaca não é metade do que eu ainda vou conquistar. Ou seja, meu irmão, estamos só no início. Agora, ô Jonathan, uma das coisas que vai te sabotar chama-se motivação. Cara, não se entrega para motivação, não confia na motivação, ela é traiçoeira, tá entendendo? Não é confiável. Aonde você tem que depositar a tua confiança é na disciplina. É a disciplina que vai fazer com que você faça o que você não quer fazer para ter o resultado que você quer ter, certo? Então, hoje, se eu posso te dar um conselho, cara, meu irmão, aguenta firme, acredita, porque isso está com prazo de validade para acabar. E pessoas vão vir sedentas procurando por uma oportunidade. E quem resistir, quem se capacitar, quem tiver paciência, persistência, resiliência para poder passar por esse deserto, porque, cara, tudo na vida existe um deserto. Só que o deserto, Jonathan, ele foi feito para caminhar e não para acampar. Verdade. Tem pessoas acampadas, cara, no meio do deserto, com 40 graus no coco, sem uma água, sem nada. E ele é maluco ficar ali acampado. Eu não, meu irmão. Eu tô caminhando. Eu tô caminhando, quase correndo nesse deserto, porque eu não vejo a hora de chegar um oásis. E se você ficar parado, procrastinando, reclamando, negativando, meu amigo, já era isso que tu vai colher. Hoje o nosso resultado, ele é exatamente o reflexo do que você se alimenta. Verdade. Essa é a grande verdade. Se você ficar se alimentando de coisa negativa, meu amigo, esse é o momento de você tirar esse chip da tua cabeça aí, de fracassado, esse chip de empregado, esse chip de negativado, colocar um chip de empresário, um chip positivo, uma mentalidade vencedora. Porque, cara, vai dar muito errado antes de dar certo. Isso eu posso te afirmar. Mas um único acerto vai te colocar no lugar que tu nunca imaginou. Um único acerto. Eu não conheço uma pessoa de sucesso que, ó, pegou e acertou de primeira. Nenhuma. A cada uma história de sucesso vai vir 100 histórias de fracasso. E outra coisa... 100 histórias de fracasso para uma história de sucesso. Verdade. E outra coisa, e todo deserto tem um fim, né, bicho? Todo deserto tem um final. Exatamente, com certeza. O milagre, ele tá, meu irmão, na caminhada, lá no final. Se você parar e ficar estagnado reclamando,
Já era, meu amigo, já era, a casa vai cair. Para tudo na vida tem um veículo, tem um caminho e tem um tempo. O veículo qual é? Cara, é o marketing multinível, a venda direta, é ama a Paris. Tu tá dentro de uma Ferrari, tu não sabe. Só, cara, que você, será que você tem uma habilitação para dirigir uma Ferrari? Será que você tem habilidade para dirigir uma Ferrari? Cara, qual o caminho que tu tá percorrendo? Será que é o caminho da tua linha ascendente, o caminho da tua liderança, o caminho do teu diamante aí que tá promovendo um sistema gratuito com sorteio de produto para você desenvolver habilidade para crescer nesse negócio? Será que você tá indo por esse caminho ou você tá procurando atalho? Se atalho fosse bom, meu irmão, não se chamava atalho. Tá entendendo? Essa é a grande verdade. E o tempo, cara, tudo no teu tempo. Não tenta antecipar as coisas. O resultado não está sob o teu controle. Mas, cara, dirigir o carro, andar pelo caminho, mostrar plano, compartilhar produto, mostrar plano, compartilhar produto, vender produto, usar produto, comprar, mostrar plano, está sob o teu controle. Foca sobre o que está sob o teu controle e tu vai diminuir o teu tempo muito e muita e muita coisa. Eu te garanto uma coisa. Você sozinho numa via, você vai a 40 km por hora. Mas se você for junto com o teu líder, com o teu patrocinador, com a tua linha ascendente, com o corporativo, com os royais, com os elites, tu vai a 120 por hora, meu amigo. Tu vai chegar no teu objetivo muito mais rápido. Pra você ver hoje, cara, de verdade, assim, eu vou falar o que algumas pessoas precisam escutar e não o que elas querem escutar. Foi assim que eu cresci no multinível, certo? Hoje em dia, os exemplos do Bukirana, cara. O executivo não quer investir num catálogo que custa R$7, R$10. O executivo não quer comprar uma blusa da Ama Capariz, um cartão de visita. Ele não quer pagar R$10 no seminário. Meu amigo, um cara que está mendigando para poder se capacitar e ganhar 10 mil por mês, esse projeto, esse negócio pode te dar 10, 15, 20 mil por mês. Pessoas ficam na faculdade 5 anos só investindo para tentar arrumar um emprego, na maioria das vezes nem arruma. E o cara tá com a mão fechada, não consegue ir num seminário falando que o seminário tá caro, falando que o curso online é caro, o curso de desenvolvimento, capacitação é caro. Meu amigo, de verdade, se você tá procrastinando com isso, você é um certo candidato ao fracasso. Pode ter certeza. O problema das pessoas não é dinheiro, não é financeiro, é mental. Então tem que ajustar a mentalidade. Porque eu estou falando isso com convicção, porque se eu tivesse a mentalidade taxista, será que eu estaria onde estou hoje? Eu tive que matar o Ricardo Maciel, taxista. Eu tive que queimar uma ponte, pular e falar, fica aí, taxista, que agora vai ser um empresário. Acabou. E isso, muitas pessoas estão negociando para queimar a ponte. Estão negociando para tirar aquele chip e colocar um chip de empresário. Mas eu vou te dizer uma coisa, vale muito a pena, muito. O que esse negócio me transformou em 5 anos, pessoas, amigos meus que eram da época do táxi, às vezes falam comigo 10 minutos, o cara fala, irmão, o que aconteceu contigo? Cara, tu tá diferente. Irmão, que evolução. Isso me dá um imenso orgulho, cara, em saber que hoje eu sou um marido melhor, um filho melhor, um pai melhor, um profissional melhor. O multinível te capacita de alta forma para a vida. Essa é a grande verdade. Maravilha. E voltando um pouquinho no que você falou aí, é uma pessoa que economiza ou que não investe em treinamento, ela está investindo para continuar, ela está deixando de investir para continuar pobre, porque eu não conheço ninguém que desenvolva esse negócio e tenha resultado sem sistema, sem treinamento, sem seminário, né, cara? Exatamente, não tem como. Cara, o multinível é uma coisa muito básica, só que as pessoas se enrolam para fazer o básico. O básico feito por um profissional é um resultado, o básico feito por um amador é outro resultado. Verdade. E 95% da galera está querendo fazer o básico como amador. Uhum. Não, meu amigo, dá um start, freia. Entrou no negócio agora? A tua vontade de aprender tem que ser maior do que a vontade de vencer. Esquece de vencer. Você não tem prazo de validade nesse negócio. Deixa o tempo passar. Eu tenho 3 meses, não tem resultado. Cara, tu tá aprendendo a fazer um negócio, tu já vendeu um produto, já tá ganhando dinheiro. Qual é o negócio que tu entra ganhando dinheiro? Só o multinível. Entenda uma coisa. Fundamento do multinível. Consumir, vender, mostrar o sistema de treinamento. Acabou. Fundamento do multinível.
É aqui, ó, girar, fazer esses quatro passos, girar. Cara, eu vou consumir, eu vou compartilhar produto, eu vou vender produto. Eu vou compartilhar uma oportunidade e eu vou para o sistema de treinamento. Acabou. Se você fizer isso, é aprender, praticar, ensinar e ensinar a ensinar. É o básico, mas você precisa ser um profissional para fazer o básico. Como amador, tu vai ter o resultado de amador. E não adianta ficar reclamando. Não adianta. Amador tem resultado de amador. Rapaz, eu tô com pena de quem perdeu essa live, viu? Porque perdeu bastante conteúdo e vai se arrepender amargamente. Eu vou ler alguns comentários aqui. Vou te fazer algumas perguntas que o pessoal fez aqui. Umas três perguntas no máximo, para poder não tomar muito do tempo. E já vamos caminhar para o final, infelizmente. Erlon Teixeira, obrigado pela presença. Ana Rosa, Rosimeire, minha patrocinadora, muito obrigado. Zoner, lá de Manaus, obrigado pela presença. Patrícia Rocha, minha digníssima, está aqui com a gente também. Deixa eu ver. Marilda Terezinha, obrigado. Cíntia Ferreira, obrigado. Pedro Peregrini, do nosso time aqui também, obrigado. Deixa eu ver aqui quem mais estava com a gente aqui. Aloysio Cláudio, Ipiranga do Norte. Rapaz, você está longe, hein? Obrigado pela presença. O Erlon Teixeira fez um comentário aqui que ele teve um trauma na outra empresa lá, que eu acho que é a mesma que você e eu passamos. Infelizmente acontece, Erlon. Infelizmente não tem muito o que fazer, sacudir a poeira e trabalhar para poder construir resultado. A Milton, Ana Carolina, Abel. Vamos lá. Tem uma pergunta aqui que o Dinho Underline PRB fez para você. Como é que foi o início para você quando você falava do negócio e as pessoas diziam não? Tá conseguindo me escutar aí? Tô. Tá. Então, vamos lá. Voltando ao pensamento da vontade de aprender tem que ser maior que a vontade de vencer, eu perdi muitas pessoas pela minha não capacidade de quebrar a objeção, certo? Por quê? Primeiramente, eu demorei a entender que um não é um não naquele momento. Entendeu? Eu não sabia interpretar o não. E todo não tem um sentido. Todo não tem um significado. E aí eu chegava para a pessoa e falava assim, tu quer entrar nesse negócio? Tu gostou desse negócio? Eu fazia pergunta tão amadora, tão ruim, que a pessoa olhava para mim e falava, não, eu virava as costas e ia embora. Entendeu? Então existem vários tipos de não. Para esse não amador, eu sugiro para a pessoa se capacitar, se desenvolver em técnicas de argumentação, em técnicas de fechamento, porque tem muitas pessoas que mostram plano, até pré-cadastram a pessoa, mas não consegue ativar. E o problema está realmente no fechamento, não consegue fazer o fechamento. E aí eu chegava para a pessoa, depois de estar capacitado, né, depois de ter as técnicas de fechamento, e já perguntava para ela, cara, o que te impede de iniciar esse negócio? Já para não escutar o não. Porque você só escuta o não se você quiser. Com as técnicas de fechamento, ou, uma simples, fácil. O que você mais gostou do produto ou do negócio? Você está querendo entrar nesse negócio para poder ter uma renda extra ou para poder ficar no plano de carreira? Ou, essa técnica você nunca vai escutar um não. Ou seja, ô Jonathan, eu escutava os nãos por falta de profissionalismo, certo? Escutei muitos nãos, isso me frustrava de uma forma horrorosa. Eu falava muitas vezes que esse negócio não era para mim, só que eu não tinha habilidade de fazer um fechamento. O que eu sugiro para o nosso amigo aí é que ele desenvolva urgentemente habilidades de fechamento. Perfeito. E fechamento forte e agressivo. O que te impede hoje de iniciar esse negócio? Ah, é grana. Meu amigo, é só a grana que te impede? Tem mais alguma coisa? Se não for a grana, tu vai fazer o teu pré-cadastro agora e entraria comigo? Sim, então beleza. Você conhece 10 pessoas? Conheço. Vamos visitar essas 10 pessoas, nós vamos vender aí uns 5, 6 produtos, já vamos pegar o dinheiro e vamos te ativar. O que eu vou identificar se é falta de dinheiro ou falta de atitude. Tá me entendendo? Essa é a grande verdade. Porque
quando o cara coloca uma objeção e tu quebra a objeção, ele mete outra objeção, tu quebra a objeção, esquece, meu irmão. É falta de atitude, o cara realmente não quer, tu bota a linha na pipa, pede a ele 3, 4 indicações e vai pro próximo. Isso. Esquece aquele cara ali, entendeu? Isso. E vai para cima. Então, eu indico isso daí. Desenvolva as suas habilidades de fechamento. Tá respondido aí, então. É, uma pergunta aqui do Francisco. O que te motivou a reconstruir o seu negócio na fase em que você perdeu a equipe para a pirâmide? O que, que me motivou? A continuar, a reconstruir. Cara, assim, tudo a gente tem que ter foco, a gente tem que acreditar. Eu sempre acreditei muito na Amaca, muito, muito, muito na Amaca. Só que eu sou um cara que eu sou construtor, cara. Eu nunca deixei o meu negócio na mão de líder nenhum, certo? No meio desse decorrer do nosso negócio, cara, tem pessoas que vão fazer, tem pessoas que vão se ativar no mês, tem pessoas que não vão se ativar no outro. Você sabe que na Amaca hoje o público revendedor é muito grande. É muito grande. Hoje eu tenho em torno de quase 2 mil ativos e eu tenho em torno de 30, 35 líderes. Tá entendendo? A massa maior é revendedores. E os revendedores, eles oscilam, certo? E de verdade, fiquei frustrado, fiquei desanimado, mas o que eu acredito que é o multinível, a venda direta, a empresa, o produto, o plano, me deu total convicção de que eu iria encontrar pessoas com o mesmo objetivo que o meu. E nisso, você também precisa desenvolver as habilidades, assim, para procurar por pessoas que procuram por alguma coisa. Esse livro que eu indiquei, que você vai sortear, ele tem uma página lá que é uma premissa do multinível. Procure por pessoas que procuram por alguma coisa. Isso vai te gerar economia de tempo, energia e dinheiro. E eu comecei a procurar pelas pessoas que estavam procurando por alguma coisa. E todos os dias, cara, eu saía de casa com a missão, com o pedido a Deus de colocar pessoas melhores do que eu no meu caminho, né? E, cara, Deus sempre me abençoou. Acredito que tem a mão de Deus também nesse negócio. Não é só trabalho, tem a mão do Divino Espírito Santo. Eu acredito que Ele anda conosco, com os que trabalham, com os que acordam cedo. O Deus jamais vai deixar um justo mendigar. Pode ter certeza, meu irmão. Então, além do teu esforço, do teu trabalho, da tua crença, da tua disciplina, lembra, o que me fez continuar foi a disciplina, a constância, a resiliência. E também uma mãozinha do Papai do Céu. Maravilha, cara. Tá respondido aí, então. Pessoal, antes da última pergunta que eu vou fazer aqui para o Ricardo Maciel, daqui a pouquinho a gente vai sortear um livro, o livro que o Ricardo indicou pra gente aí, e fica aqui com a gente até o finalzinho, porque senão você vai perder a chance de participar de um sorteio e receber esse livro incrível na sua casa, beleza? Ricardo, última perguntinha aqui, como eu devo me portar nas redes sociais? Eu sou uma péssima pessoa pra falar do digital, né? Mas, assim, o seu resultado vai ser reflexo das suas ações, né? A sua rede social hoje, ela tem, assim, como é que eu posso dizer? Ela é uma ferramenta para te dar resultado e uma ferramenta para te tirar resultado. Essa é a grande verdade. E tu vai ter que tomar uma decisão, vai ter que tomar uma escolha, certo? Se você for usar o teu perfil das redes sociais para uma parte profissional, cara, tu vai ter que ser extremamente profissional. E eu te indico o quê? Seguir as pessoas que têm o resultado que você tem e fazer exatamente o que elas fazem. Quer dizer, seguir as pessoas que têm o resultado que você quer ter e fazer exatamente o que elas fazem. Eu comecei a seguir os maiores líderes do multinível do Brasil. Já começa seguindo aí os Royais Diamantes, os Elite. Começa seguindo os líderes do multinível. E, cara, vê como é que essas pessoas se portam na rede social. Ver como que elas se comportam. Só não pode ser uma coisa robotizada. Só não pode ser uma coisa mecanizada, assim, automática, entendeu? Tem que ser uma coisa natural. Eu não gosto, de verdade, eu não gosto de ficar oferecendo produto pelas redes sociais. Eu também não. Eu gosto de oferecer a experiência que eu tenho com os produtos. Eu tomo shake, eu tomo chá, eu uso perfume, eu falo perfume do dia. Pum! 521 Men, fragrância olfativa, 221 Men,
um perfume do dia, Imortal, Fragrância Fativa, Invictus, Paco Rabanne. Eu mostro para as pessoas o produto, as minhas experiências com o produto. A minha esposa, a mesma coisa. Pô, batom do dia, base do dia e tudo, ela vai tendo experiência com os produtos e assim as pessoas vão se interessando e querendo consumir os produtos, parte de venda. Parte de plano de carreira como líder, cara, é uma coisa muito delicada mesmo. Você vai ter que seguir princípios que talvez você não está preparado para seguir. Essa é a grande verdade. E aí, na primeira resenha, no primeiro churrasco, tu começa a fazer um monte de história que não está conduzido ali com o que você está promovendo, você pode se queimar. Entendeu? Pode se queimar. Então, é uma coisa muito delicada. Se reporta da maneira que menos é mais. Essa é a palavra correta. Às vezes, menos é mais. Uma postagem do dia direcionada a alguma coisa que possa agregar a vida de alguém, uma postagem ao dia, assim, ao resultado de um produto que ele está te promovendo, que você gosta da empresa. Isso são coisas que podem despertar curiosidade para outras pessoas. Porque muita gente comete erro. Começa na AMACA hoje e amanhã fala assim, começa a botar aquele negócio de estou vendendo perfume, achando que, cara, Facebook não vende perfume, Instagram não vende, você vai começar a ser taxado de vendedorzinho. E as pessoas odeiam vendedores. Esquece. Esquece, meu irmão. Tem que ser ali um promotor de vendas. Mas de uma maneira profissional. Perfeito. Tá mais do que respondido aí, então. Vamos para as regrinhas aqui para poder encerrar a live. Quem quiser participar do sorteio do livro, vai tirar um print dessa tela aqui no celular. Se você estiver vendo pela televisão, você vai tirar uma foto da TV onde está aparecendo essa tela aqui. Aqui em cima... Sem flash. Hã? Sem flash. Sem flash. Sem flash para tirar foto. Exatamente. Sem flash para a foto não ficar ruim. Aqui em cima tem o arroba do Maciel. E aqui em cima, aqui embaixo tem o meu arroba do Instagram. Você vai colocar no store. Não é para poder enviar para mim. É para colocar no store. Marcar eu e o Maciel e você estará concorrendo. O sorteio vai ser ainda hoje pelo Instagram, tá bom? Então, tirou o print, colocou no Store, marcou eu e o Maciel, tá participando do sorteio aí, tá bom? Ricardo, muito obrigado pela tua participação, meu irmão. Muito obrigado de verdade. Eu tenho certeza que contribuiu para bastante gente. E como vai ficar salvo no YouTube, vai contribuir para muita gente que vai ver essa live daqui um tempo, daqui um ano, sei lá. Então, muito obrigado de verdade, viu? Eu que tenho que agradecer, Jonathan. Primeiramente pela oportunidade. Segundamente, assim, pelo carinho e pela confiança, né, cara? Porque você sabe que hoje o mercado do multinível tem uma parte tão prostituída, tão negativa, certo? Que às vezes quer vir para poder não somar e querer derrubar. Então, eu agradeço muito pela confiança, agradeço muito aí aos seus seguidores, né? A sua equipe, a sua linha ascendente, a galera de Goiás, Catalão, tamo junto, a galera do Royal, Neto Rodrigues, o Royal que é referência em Goiás. Eu não vejo a hora disso tudo acabar para poder estar aí em Goiás. Já tive 2 convites para ir, mas infelizmente os 2 tiveram que ser adiados e não cancelados. E em breve eu estarei aí com vocês. Meu muito obrigado. Eu não tenho dúvidas, galera, de que juntos nós viveremos os melhores dias de nossas vidas. Porque a AMACA Paris é de verdade. Paga muito bem e pode realizar todos os seus sonhos. Sucesso, Deus abençoe a todos. E tamo junto, irmão. Pessoal, fiquem com Deus e até quinta-feira. Terça-feira tem mais, na outra quinta tem mais. Muito obrigado pela presença de todos vocês que estiveram com a gente aqui hoje. E a gente se vê na quinta-feira. Tchau! Fica aí, Ricardo.